Hello pessoal, tudo bom com vocês? Mais um vídeo aqui nesse canal. E hoje a gente vai testar o quê? Mascavo, gente. Mascavo, a linha da Mariana Saad, gente. E tem muita coisa. Eu vou testar. Primeira impressão, não testei nada. Então, bora comigo. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like, se inscreve aqui no canal, me segue lá no Instagram e no TikTok e compartilha esse vídeo com todo mundo, beleza? Bora lá! Pois bem, minha gente, vamos falar sobre mascavo. Mascavo é a linha da Mariana Saad, ou Mari Saad, como é conhecida. Ela tinha parceria com a Oceane, aí ela rompeu a parceria e eis que ela abriu a própria linha dela, né? Criou a própria linha dela chamada Mascavo. E já chegou aí no final de outubro, criando a maior polêmica, né, gente? Eu sei que já saíram algumas resenhas, mas eu vim trazer a minha opinião. Eu sempre fui muito cadelinha da Mari Saad, assim, tudo que ela lançava eu tava testando. Ela lançou muita coisa com a Oceane, então aqui no canal, inclusive, tem muitos, mas muitos vídeos de resenha das coleções dela. E eu tava esperando muito, confesso. Estava esperando demais de mascavo. E eis que tá dando um bafafá porque a cartela de cores deixou a desejar, não é mesmo? Então vamos testar os produtos aqui. O que que eu escolhi, o que não, o que veio, o que não veio. E vamos lá, né, gente? A caixa ela é bem bonita, ó. Ela tem mascavo na frente. E aí vem um monte de papel. Nas compras lá, eu acho que vinha necessaire. Essa necessaire é bem bonita, ó. Necessaire grandona. Vem um cardzinho de mascavo. Veio Summer Glow. Essa cor aqui, gente, é a Sunset. Isso aqui tá dando o que falar. Temos a esponjinha pra testar. Temos pincel para testar. Gostaria muito daquele kit completo, porém não temos ainda. Tudo é possível, não é mesmo, gente? Tudo é possível. E temos aqui, gente, eu já abri para ver as cores. Temos aqui um stick de contorno, blush e iluminador. Então vamos lá, né, gente? Vamos testar aqui. Vamos começar testando o iluminador, que eu quero testar ele. Nas olheiras. Sim, gente. Eu não vi ninguém testando ainda, mas eu vou testar. Vamos ver se vai dar certo. A cor, gente, que eu tenho aqui é a champanhe. A embalagem é bem simplesinha, tá? Outra questão sempre foi o preço. Só que assim, a gente não sabe como que é a matéria-prima. Eu não pesquisei, não olhei formulação nem nada. Então não vou discutir valores aqui. Mas é uma embalagem bem, ó, bem simples. E esse tom é o champanhe. Vou mostrar aqui pra vocês o swatch. Ó. Ele é bem espelhado. Achei bem bonito. Não sei se espalhado ele vai ficar bom. E eu vou passar ele, gente, aqui, ó. Pra ver se ele ajuda com o corretivo, entendeu? Porque eu tô gostando muito de usar iluminador abaixo dos olhos, entendeu? Pra dar uma disfarçada na olheira. Olha só. E aí eu aplico assim. E é assim que eu faço com os meus iluminadores também. Vou passar aqui. E vou passar um corretivo. Olha só como dá uma iluminada. Achei que deu um glow muito bonito, hein? Vamos usar aqui para espalhar corretivo a nova esponja da Mari. Essa aqui, gente, é a Pro Blender Original. Esponjas de maquiagem. Tem uma grande, tem a pequena, essa aqui é a grande, tá? Eu sempre fui fã das esponjas da Mari, entendeu? Então, né? Tem meio que falar. Deixa eu ver. Gente, a textura dela é diferente. Tem uma textura bem macia. Eu tenho aqui, ó, a Flat Blend, que é a outra dela, uma novinha, inclusive, ó, pra gente comparar. Pra vocês verem, essa, o formato é igualzinho, gente.
Só que a textura, não sei se vocês vão conseguir ver aí, essa aqui antiga tem mais textura de poros e essa tem poros menores. Gente, eu umedeci bastante ela, só que eu achei que ela não cresceu tanto, ó. Parece que ela não cresceu muito. Ela tá bem úmida, tá? Bom, vamos lá, vamos testar, né? O que importa é que ela funcione. Vou aplicar meu corretivo da Too Faced só na parte onde eu apliquei aqui esse iluminador pra ver se vai dar diferença, tá? Olha, é boa a esponjinha. Mas, confesso que eu acho que eu gostava da outra textura. Não sei. É boa, é boa. Eu acho essa aqui melhor. Ela é macia. Aplica bem, ó. Absorveu só um pouquinho. Mas assim, não acho que vale o preço. Sei lá. Não vi tanto diferencial aqui, não. Ela não cresceu tanto. Espalha bem, gente. Mas tem outras esponjas que fazem o mesmo. E olha só como ficou. Ó, o truque do iluminador embaixo do corretivo, gente. Fica muito bonito, né? Ó, já deu até um glowzinho aqui. Bom, vamos de contorno. Gente, que ó, que rebuliço, minha gente. Bom, a cor que eu dei aqui é a Latte. Essa é a embalagem. Vem, deixa eu ver quanto vem aqui. 6 gramas. O iluminador vem 6 gramas. E o blush 6 gramas, tá? O Latte é um tom mais claro, são só 4 tons. Então tá meio defasado, né, gente? Tá meio defasado o negócio aí, ó. Essa é a cor Latte. Olha só. É uma cor clara, né? Bem clara. Se comparado com também com os da linha dela com a Oceania, ó. Eu vou até passar aqui pra vocês verem. Eu tenho o Toasted e tenho o Caramel. Ó, o Caramel era o mais claro da coleção passada, né? Esse aqui é o Latte, esse é o Caramel e esse aqui é o Toasted da coleção passada. Olha só, esse era o mais claro e agora esse é o mais claro. E vamos lá, gente. Pra testar contorno, temos o quê? O pincel. O pincel é o pincel 02, que é um pincel duplo angular contorno. Pra contorno, blush e bronzer. Olha, bem assim, ó. Uma embalaginha. Vamos arrancar ele daqui pra nós usar, né? 10-0 pra dar laje. Eu sei que o kit de pincéis dela, gente, é lindíssimo. São 10 pincéis, mas ele custa R$450. Na verdade, é um kit que vem a esponjinha também, se não me engano, né? Mas temos um pincel, tá? E ele é duplo. Esse é o lado chanfrado, muito, muito, muito macio. E esse aqui, com essa pontinha aqui, que eu achei muito legal, tá? Então, vamos primeiro testar com ele. Ó, eu vou vir aplicando aqui, direto, tá? Por quê? Porque eu sempre faço isso. Vou fazer diferente, por quê? Vamos ver se ele espalha, ó. Vou passar aqui. E vamos com o pincelzinho espalhar. Ó. Bem devagar. As cerdas são muito macias. Eu não sei se pra esse tipo de, assim, de produto fica bom. É, ficou bem claro, né? Olha isso. Bem, bem claro. Parece que sumiu. Só tem um leve contorno. É muito leve, ó. Sem. Com. Parece que deu só uma leve contornadinha. Leve. Só de novo. Ó. E vamos aplicar. Parece que eu já apliquei o iluminador, né? O iluminador tá com um glow bonito. Não tirou a base por baixo, mas. Ó, agora deu uma. Deu melhor aqui, ó. Olha só. Ainda muito leve, né, gente? Olha isso. Tô aplicando aqui. Nossa, muito macio esse pincel. Mas eu acho que pra esse
produto cremoso, talvez não dê muito certo. Eu vou tentar testar esse outro lado, pegando aqui, tirando e vou aplicar no nariz, que era, é pra isso que eu queria. Ó. Ficou bonito. Passo um pouquinho aqui, ó, gente, em todas as cerdas e venho tirando aqui o excesso. Bom, é prático pelo menos. Ó, já fiz o meu contorno. Eu tenho muita dificuldade de fazer contorno no nariz, gente. Muito. Mas gostei. Ó, no nariz ficou mais bonito esse contorno. O que vocês acharam? Aqui pelo menos tá bem contornado. Vamos ver se aplicando aqui agora ele fica bom, se fica melhor. Ó, passa aqui. Vamos aqui, ó. Aqui parece que veio mais, né? Pegou mais produto também. Ah, já ficou melhor, eu acho, pegando do, do stick aqui pro pincel. Ó. Ficou assim. Eu gosto desse tom, viu? Gostei. Mas ficou bem clarinho. Ficou bem, bem claro, né? Vamos de iluminador primeiro, daí depois eu passo blush pra misturar mais, ficar mais bonito. O champanhe, que eu já mostrei pra vocês. Os produtos são bem emolientes, gente. E eu vou aplicar ele com o dedinho, ó. É um iluminador, gente, que não tem partículas grandes de brilho nem nada, sabe? De glitter. Então eu vou passar aqui, ó. Na minha têmpora. E aqui pra dar um glow. Achei bonito, olha. Ó, de novo. Eu gosto de vir bem daqui em cima do ossinho, puxando até a têmpora, sabe? Achei ele fácil de aplicar, viu, gente? Meio meladinho assim, mas tudo bem. Vamos lá. Ó. Chique. Chique. Gostei desse iluminador. Achei prático de aplicar. Ó. Aqui em cima. O que vocês acham? Achei bonito. Vou passar aqui também. Ah, já vai passando em tudo, né, gente? Vai. Vai valer a pena. Ai, que bonito no olho. Ficou bonito, ó. Ficou um brilho bonito. Olha. Ó que glow, ó o glow. E ele vem assim, ó. Isso aqui de produto. Tá? Vamos lá. Vamos lá, gente, ó. Permanece aqui. É que eu não selei ainda. Ainda tem o pó por cima, tá? Vamos de blush. Essa cor aqui eu não vi muita gente testar. Mas eu confesso que eu queria outras cores, entendeu? Aquele... Os tons de blush, acho que são 6. Já tem mais opções, né? E aí, essa aqui eu não vi ninguém testando ainda, que é o Peony, que é o mais claro. Eu queria aquele que tem um tom frio. O AK, o quê? Sei lá. E... olha aí como ele é. Ele é mais rosadinho. Ó. Chega bem pertinho pra vocês verem. Aí, ó. E vamos testar, não é mesmo? E agora? Vamos aplicar. Eu vou aplicar aqui, ó. Nossa, bem, bem, bem clarinho. Vocês estão conseguindo ver aí? Bem clarinho. Deixa eu passar primeiro aqui. Nossa, tem que passar bastante pra fazer valer, né, gente? Deixa eu ver aqui. Vou pegar um pincelzinho. E vamos aplicar aqui. Apliquei bastante. Ó. Vem aqui a esponjinha, vamos dar um acabamento. O glow continua. Não sei se eu gosto desse tom. O meu pincel, gente, parece que tava com produto, mas não é. Ele só tá manchado, tá? Ó. Aplica aqui. E vamos misturar. Eu tô gostando de passar o blush por último, gente. Pra misturar bem com o contorno e com o iluminador. É, gente, vamos o quê? A gente vai selar a pele e vai ver como que fica, né, esses produtos. Vou utilizar pra selar o pó satin da Bisella. Vou pegar ele aqui e vou selar minha pele como eu sempre faço. Ó, não acumulou
produto aqui embaixo. Ficou bem bonito, né? Essa área. Gostei. Ó. Vamos aplicar aqui. Onde eu costumo aplicar. Vamos tirar aqui o excesso. Ó, puxando assim, ó. Que daí cai pó onde tá o blush, o contorno iluminador. E aí? Deixa eu ver se baixando um pouquinho aqui a luz. Ó, dá pra ver, né? Dá pra ver o glow. O que que vocês acham? Vamos voltar aquela... Aqui, ó, gente. O que que vocês acham, ó? Assim ficou bonito. Pro meu gosto, tá bonito. Vai falando aí o que que vocês estão achando, gente. Vai falando aí, entendeu? Bom, aí temos o quê? Temos um Summer Glow, pó bronzeador acetinado. Esse aqui, gente, lançaram duas cores. Se você olha no site, até mesmo nos swatches, eu não vi a menor diferença entre um ou outro. Então, só vai, né? E aí, né, questionada, a Mariana Saad falou que esse é um pó que não tem, assim, uma coloração, que aquela tem que ficar mais escura, parari e parará. Esse aqui é o Sunset. Esse é mais claro ou mais escuro? Eu acho que é o mais claro ou mais escuro, não sei, gente, olha isso. Esse aqui é o produto, gente, o Sunset, tá? Olha isso. Tipo assim, eu quase nem vejo, é só um glow mesmo. Tô conseguindo ver? Aqui, ó. Se puxar bem, é aqui. O Sunset, que é esse que eu tô testando, é o mais escuro. Gente, você imagina o mais claro. Olha isso. Quase nem dá pra ver. Tá. Vamos testar. Vou tirar qualquer excesso que tenha ficado aqui no meu pincel, que eu vou usar ele. E vamos testar, gente. Vamos testar. Vou tirar aqui pra vocês verem que tem espelho. Tem gente falando, ah, economizou na embalagem. E não tem espelho. Tem sim, ó. Ó. Tira essa película aqui que tem espelho. Entendeu? Olha que espelhão, hein? Bom, vamos lá. Vou pegar aqui. A textura é muito gostosa mesmo. Ela é bem acetinada. Ó, tá vendo? Sumiu. Isso aqui tá só uma coisinha de nada. E aí eu vou vir aplicando ele aqui, ó. Ó, já pegou, vocês estão vendo aí, né? Tá dando um glow. Vamos aplicar desse lado, ó. Desse lado aplicado, desse lado sem. Vou aplicar ele aqui, entendeu? Ó. Já achei que deu... Entendeu? Entregou mais resultado. Vou marcar um pouquinho aqui, entendeu? Pra dar um glow. Aqui também. Eu gostei desse produto. Desse aqui eu gostei mais. Ó. Se você passa assim, ó. Parece que ele dá uma realçada. O que que vocês acharam? Ó. Olha isso. Eu achei bonito. Esse aqui eu gostei. Gostei. Ó. Vou passar mais aqui. Achei bonito aqui também no olho, gente. Ficou lindo no olho. O que que vocês acharam? Eu achei que ficou tão bonito. Olha, deu um glow bonito pro meu rosto, hein? O que que vocês acharam? Ai, meu Deus. Gente, vamos lá. Dos produtos em geral, tá? Agora eu vou falar eu, Emanuele, como consumidora, tá? A gente já falou sobre a questão da cartela de cores. Eu entendo, sim, né? Muitas meninas estarem reclamando, e acho importante isso pro mercado, né? Porque, gente, todo mundo quer consumir, todo mundo tava ali com altas expectativas, né? E aí, não sei se foi por pressa de lançar, se era essa a ideia da marca, se, não sei, não teve uma boa orientação, não sei, tá? Eu não tô acompanhando tanto também. Não vou falar pra vocês que eu tô, nossa, super antenada nisso. Eu tô vendo alguns posts, mas não tô vendo tanto aí. Então eu tô falando só o que eu vi e o que eu estou observando, assim, né? Como consumindo. Dos produtos que eu gostei muito, assim, que eu vi que valem a pena.
o pincel com certeza absoluta, tá? Muito macio, as cerdas são muito boas, o formato muito bom e eu achei muito prático por ele ter dois lados, gostei muito. Eu acho que se eu tivesse a oportunidade, eu testaria o conjunto todo, que eu gostei muito. Eu vi que tem um que também é dois em um, que tem um formato diferente, que eu acho que é parecido com o da Nina Secrets, inclusive, tá? Que ele é assim, ó. Ele é parecido com esse multifuncional da Nina. Aquele, acho que é o pincel 1, tá? Então, assim, se você tem o da Nina aí, quem sabe? Já é bem parecido. Mas esse aqui eu achei bem legal, tá? Achei que valeu muito a pena. Quero testar outros pincéis também, né? Vai ter desconto na Black Friday? Quem sabe, né? Bom, em segundo lugar, esse bronzer aqui, que pra mim funcionou. Eu sei que não vai funcionar com todo mundo, eu sei, tá? Mas na minha opinião, dos produtos aqui, esse aqui eu gostei. Porque eu achei que ele realmente deu um glow, ficou bonito pra mim. Olha, fiquei bem iluminado, sabe? Deu um aspecto bonito pra minha pele. Então esse aqui eu gostei bastante. Agora, esses dois... Terceiro, o iluminador. Eu gostei também. Eu achei que ele ficou bem bonito. E é aquele iluminador que você meio que vai passando assim, ó. Ele já deu um glow. E eu gostei. Pra mim funcionou, gente. Olha isso. E ele tá em cima do pó. E ele deu certo, ó. Vou passar aqui e espalhar. Deu certo. Ele tá espalhando super bem. E eu amei a cor desse iluminador. Amei. Eu acho que o rosê vai marcar um pouco em mim. Mas eu achei bem bonito também a cor do rosê. Agora, outros produtos que eu acho que não vale tanto assim, tá? Por quê? Porque uma sumiu aqui na pele. Tem que passar bastante. O blush e o contorno. No meu nariz eu achei que ficou bem bonito esse contorno, tá? Até bom que ele deu uma sumidinha. Mas aqui, ó, só tá destacando porque tem o bronzer. Caso contrário, tinha sumido, tá? Não sei. Tem que testar mais. Só que, de primeira, logo selado, se você for por um evento, por exemplo, e passar, o negócio não vai aparecer nada, tá? E eu passei bastante. Então, o blush e o contorno, deixa passar, entendeu? Vamos usar? Vamos, né, gente? Já tá aqui, vamos usar. E a esponjinha, gente. Altas expectativas com essa esponjinha, mas pra mim, eu não achei tudo isso. Eu gosto mais da antiga dela, inclusive que a Oceane relançou. É uma esponja boa? É, mas não é a melhor das galáxias, entendeu? É gostosinha, aplica bem, dá bom acabamento, sem dúvida. Só que, não sei, não bateu, sabe? Não bateu aquela coisa. Então, é isso, né? O que vocês acharam? Vocês já testaram? Qual a sua opinião sobre mascavo? Eu precisava trazer esse vídeo aqui, gente. Uma que eu gosto muito da Mari Saad. E eu queria muito testar a linha dela. E trazer minha opinião pra vocês, porque eu sei que tem gente que aguarda eu fazer resenha pra depois comprar. E também, né, gente, porque é mais uma pessoa dando a sua opinião, mais uma tonalidade, mais uma mistura de cores diferentes. E eu espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!